Graças a Deus, putz, eu já estou farto de ouvi-lo, putz, eu quero ouvir o jogo e não consigo ouvir a puta do jogo que ele está a falar, bro, e me dá um bocado de confusão, bro. Bem. Estavas a gravar vídeos, Daniel? Ah, oh meu, passei no meu canal. E o Daniel, só o segundo é que vou postar o vídeo. Gorman, foda-se, é preciso maior para matar esse gajo. Para pô, lá, deve estar, pô, está muito fixe, pô. Ó Daniel, queres que eu te mando? MGzinho não dá pra matar. Mal como eu sou, não dá pra matar nada. Mano! Ah.
carne aí, porque não vai morrer para a picareta, se queres. Mano, o batedor também é coisa. Também é da primeira. Eu gostei das danças hoje. Comprava. Já chega. Já danças. Já vem. Já vem, pessoal. Só vem para o final. Bora ao score. Thank you.
Eu estou bem te achando. Vamos tentar só eliminar este homem gajo. Para tá aqui. Ai, eu vou ser alto, estou para o caralho e eu foda-me. Ei, deixa-me usar uma desfiladora. Daniel, vê lá. Olha ali, olha ali, olha ali. Eu vou para dentro da casa. Calma, pá! Eu pensava que era outro. Vou para dentro da casa. Vou para dentro da casa, bro. Vou tentar. Não está a sorte. Eu sou eu. Dá um soro. Obrigado. Estou curado. Vai. Cuidado.